meu nome é Vilma. Eu sofri muito na minha vida sentimental. E era uma pessoa muito traumatizada, era uma pessoa cheia de problemas, vazia, nervosa. E me casei naquele intuito de ser feliz. Só que meu casamento foi assim uma lástima. Não havia diálogo, não havia carinho, não havia amor. Então era assim, quando ele estava longe eu sentia saudade, queria estar perto. Quando ele chegava perto, parecia assim a pessoa que eu mais odiava. A gente brigava direto, às vezes até da gente se pegar. E isso me deixava muito assim, feliz, muito traumatizada, porque, poxa vida, eu acho que uma das coisas mais principais na nossa vida é você estar bem com o teu marido. Porque se você não está bem com o teu marido, isso reflete na tua vida, com teus filhos. Então, você não tem vontade de ficar dentro da tua casa. Porque você só fica o tempo todo, era uma ausência muito grande, era assim, era como se eu tivesse um marido, mas eu fosse viúva de um marido vivo, porque toda vez que a gente saía, ele nunca me acompanhava. Em casamento, às vezes eu ia sozinha, em festa, em aniversário, ele nunca me acompanhava. Eu lembro que numa das nossas brigas, eu avancei no meu marido, então isso me deixou assim muito chateada, porque meu filho grudou nas minhas pernas e falou: mamãe, não briga com meu pai. E minha filha chorando, chegou para minha irmã chegou em casa nesse dia, ela falou assim: tia, ela chorando, falou: tia, minha mãe vai se separar do meu pai. Então, poxa vida, eu falei: meu Deus, o que eu estou fazendo? A gente estava praticamente para se separar, mas eu falava: não, eu não posso me separar, eu tenho que me sacrificar, eu tenho que lutar por esse casamento por causa dos meus filhos, porque meus filhos amavam a mim e amavam o pai também. Então eu falava: poxa vida, vai ser assim uma família dividida. Então isso me machucava muito, só de pensar. Então, por várias vezes eu me sacrificava, ou seja, eu cedia, às vezes, as coisas que eu não queria e ele queria que eu fizesse, eu acabava cedendo. Por quê? Para não perder esse casamento, para não me separar. Só que isso, por várias vezes que eu cedia as coisas que ele queria, não adiantava, porque eu via que não adiantava, eu estava lutando com a força do meu braço. Porque realmente o casamento já estava destruído, já não tinha como. Eu não via mais saída para o nosso casamento. Eu só via a separação. Foi assim que eu cheguei no cenáculo de Espírito Santo. Então, participando da Fogueira Santa, eu fiz um perfeito sacrifício para Deus e realmente Ele mudou a história da minha vida, Ele mudou o meu casamento, Ele restituiu o meu casamento. Aquilo que eu nunca tive desde que eu o conheci, eu passei a ter muito amor, muito carinho, muito diálogo. Quer dizer, aquilo que eu não conseguia ficar junto com ele, hoje é o que eu mais quero, é ficar ao lado dele e ele também. Quer dizer, o que ele não me acompanhava, hoje ele não me deixa sair sozinha. A gente está sempre junto, a gente dialoga muito, a gente, assim, os problemas, as alegrias, a gente divide sempre. Então, realmente, o nosso casamento, hoje eu posso chamar de casamento, foi totalmente transformado. Enquanto eu queria lutar sozinha, com a força do meu braço, nada aconteceu. Mas quando eu fiz o sacrifício perfeito para Deus, realmente hoje eu tenho um casamento transformado. A minha vida sentimental hoje é feliz, maravilhosa.